Galera, boa tarde. Tava passando aqui pelo Jardim Guanabara em Goiânia aqui, ó. Aí eu vi uma movimentação, dei uma parada aqui, né? Pra ver aí o grupo especial aí, ó. A Polícia Militar do Estado de Goiás, uma das mais conceituadas do Brasil, né? Sabemos aí que só tem gente especializada mesmo aqui na parte da segurança, né? Segurança pública, né? Pra garantir a nossa seguridade, a nossa vida, né? Longe da marginalidade, da criminalidade, né? De bandidos, etc. Bacana, vamos acompanhar aqui agora. Eles vão fazer o levantamento aí. Vão fazer a decolagem, né? Levantamento não, decolagem aí. É o Falcão 1, Polícia Militar no Estado de Goiás, Made in Brasil, né? Goiânia, Goiás. Tava passando aqui, dei uma paradinha, deixei a minha moto ali do lado e vim cá agradecer, abraçar e parabenizar todos os amigos aí e ex-colegas aí, ó, né? Olha que legal. Chique no último. Obrigado aí, ó. Obrigado aí a instituição militar, que, para falar a verdade, na minha opinião, é uma instituição séria, que temos de especial aí, ó, né? De garantia aí que o país funcione, as instituições estaduais e as leis sejam cumpridas, né? É o militarismo, né? Sentimos muita saudade aí dos governos militares que se foram, Ernesto Geisel e outros aí, né? Apesar de eu estar falando da polícia militar, mas eu falo do sistema militar, né? Tá aí, Polícia Militar do Estado de Goiás. Estamos filmando aí, galera. Marco Vídeos Carreteiro, tamo aí. Um abraço aí pra galera aí do Brasil. Nós estamos aí na praça aqui, ó, vendo o pessoal acompanhando aí. E é isso aí. Um abraço, tudo de bom. Vamos acompanhar a decolagem aí, pessoal. Acompanhando a decolagem aí da aeronave que tá no Estado de Goiás. Muito bonito, muito bacana. A área para ter segurança. Obrigado a vocês aí, amigos e ex-colegas. Polícia Militar do Estado de Goiás, Made in Brasil, né? Do Brasil, no caso. Vai lá, vai com Deus, ó. E continue sendo assim. E o militarismo prevaleça por muitos anos, centenas de anos. Mais de 100 anos, 150 anos aí, ó. Polícia Militar, bacana. Muitos amigos que eu tenho por aí. Apesar de ser paisano hoje, mas a gente agradece a todos eles. Nós agradecemos aí, ó. Isso aí é para os bandidos saber que a polícia está em ação. Vai com Deus, amigo. Vai com Deus. Bom trabalho, estamos aí. Vai com Deus. Tchau, tchau. Aí, bacana aí. Aí a nossa polícia aí. Muito obrigado aí pela segurança pública aí. Isso aí. A Graer, né? Bacana, beleza, joia. Tudo de bom. Encerrando aqui, galera. Vamos embora. Um abraço. Isso aí. A Polícia Militar tá aí para nos dar segurança, né? Nos dar proteção e fazer que as leis, né, sejam cumpridas e garantidas. Um abraço aí a todos eles aí. Tá aí a viatura. Um abraço, Polícia Militar do Estado de Goiás aí, ó. Operações especiais. Bacana, beleza, joia?